uma bebida. Não, acho que não. Tá bem, não. Tequila. Quero jogar com vocês. Ok, ok, querido, ok, mexicano. Tiene grana? Estou fora, perdeste. Gringo ladrão. Mexicano sujo. És mais rápido do que um raio. Matei dois bandoleiros. Olha a faca. Só podia ser esse o fim desses dois mesmo. Foi isso mesmo que aconteceu? Foi legítima defesa. Esses dois tiveram que merecer. Já não era sem tempo de acontecer isso com esses bandidos. E você, pistoleiro, não quero mais te ver na Rancher Town. Fora daqui. Ou então vai acontecer a mesma coisa que esses dois. Fora daqui. Xerife Hard? Conheço. Ele é um homem bom e valente e muito querido pelo povo. São 1h30 já. Ele não chega. Esperar no próximo trem. Próximo trem atrasou, é verdade. Olha, demorei um pouco, tive que dar um jeito no xerife do Sacramento. E você deu uma lição nele?
Tive que liquidá-lo. Está em Butcherreu com os pés juntos. Ele era terrível. Mantinha. Onde está o Sheriff Hard? Ele está em Rashertown. Sheriff Hard. Esse é o homem que deve morrer. Esse é o Sheriff Hard. Somos 4 contra 1. Ele não terá chance nenhuma. Duvido muito disso. Ele foi xerife em Thompson. Limpou o Dodge City. E agora manda aqui em Rashertown. Esse xerife Hard vai se arrepender de ter posto você na cadeia, Monte. Foram 5 anos em Yuma. Junto a bandidos, ladrões e navajos sujos. Esse homem tem que morrer. Tem que morrer mesmo. Roy, no balcão. Ok. Jack, na igreja. Dan, caixa d'água.
Tá morto, maldito. Eu disse que seria seu dia hoje.
Música.